Bom dia. Bom dia, conseguiu? Primeiro, desculpas. Conseguiu Em ser bom dia. primeiro lugar, eu peço desculpas, porque ontem a gente gravou a nossa reunião de pauta e, inadvertidamente, eu desliguei o computador, fui dormir. Aí às 11 da noite, eu até mandei uma mensagem para você. Ué, cadê? 11 da noite, 3 da manhã aqui. Pois é, não, sim, claro. Eu fui só perceber. Não que eu não olhe o nosso site, né? Mas é porque eu estava trabalhando. E aí alguns leitores começaram a perguntar sobre reunião de pauta, fui ver e não estava lá. Mas enfim, tudo bem, tá Uma desculpado. pancada minha. Eu me expliquei no hoje de manhã. Eu estava exausto. Eu tenho estado exausto, assim como você. Eu fiz um adendo, inclusive, ao seu post, você não deve ter visto. Não. Você estava muito velho, eu falei, e eu depois de 15 horas de trabalho só fui perceber perto de 11 da noite. Mas eu continuo jovem. Lógico, dá para ver. Você também continua jovem, a gente só está cansado. Muito cansado, é o sucesso do site, né? Esse negócio de ter 15 milhões de páginas lidas é um número que assusta. Eu não sabia nem o que era página lida até 3 meses atrás, Eu também não, mas é. esses números são meio assustadores, porque E são 700 mil leitores, né, Diogo? 700 mil leitores por mês, né? E É, não, mas 15 700 mil milhões leitores. de Não, páginas lidas. não, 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 senhor. Não 700 mil leitores por mês. 700 mil leitores por mês, E exatamente. 15 milhões de páginas lidas por mês, isso cria uma certa carga e uma certa obrigação também de desempenho, mas é cansativo, né? É uma canseira danada. Agora inventaram que a gente tem que fazer uma newsletter também. Atenção, pessoal, vocês vão começar a receber a tal da newsletter que foi tantas vezes postergada. Finalmente vocês vão começar a receber a partir de amanhã. Então, eu vou explicar para vocês o que é a newsletter. É o que é possível fazer até o momento. Mas eu acho interessante. Vai A crescer, gente vai. vai crescer. Quê? A ideia é que vire um negócio grande, É. né? Daqui Melhor. a pouco a gente vai melhorando, porque a gente está realmente trabalhando em várias frentes ao mesmo tempo, porque a gente cresceu rápido demais. Então, a princípio, essas newsletters vão ser as seis posts, as seis notícias mais importantes, mais relevantes ou curiosas, tudo mais que nós demos durante a semana, com um comentário breve a respeito delas, que amarre um pouco essas seis notícias. Então, a princípio, é isso. A gente agradece aos que já se inscreveram para receber e a paciência por esperar, né? E a gente espera também que outras pessoas se disponham também a receber essa newsletterzinha nossa. Acho que essa interlocução é importante. Além do site, a gente tem que criar outras coisas. Em primeiro lugar, para viabilizar economicamente o nosso site, porque tendo dinheiro na mão, mais dinheiro na mão, isso daqui não vira um nosso jornal. Vira algo muito grande, né? Que é o que a gente quer. A gente quer abrir o leque, a gente quer tratar de outros assuntos, quer ter mais gente colaborando. Não é um projeto que responda à nossa vaidade de dar a nossa opinião sobre determinados assuntos. A ideia é transformar isso daqui numa coisa de verdade, né? Num veículo de verdade. Mais diferente sempre, e a opinião descompromissada completamente de qualquer. Não, os princípios vão É de ser verdade, mas é diferente, é isso que eu quero dizer. lógico, os Lógico, princípios é vão isso se que eu manter. estou ensinando. Mas a forma é particular. A gente tem um balde na mão. Uma das novidades, ontem eu tive uma reunião de 3 horas com o nosso pessoal da técnica, como diriam antigamente, e nós vamos também incrementar a área de comentários, que está se tornando muito interessante, até porque a gente não faz mediação, ou seja, a gente não corta, né? Palavrões, ofensas um pouco pesadas, esse tipo de coisa aí que a gente espera que as pessoas não mandem, né? Mas essa área de comentários também vai ser incrementada, viu, pessoal? A gente quer facilitar o diálogo entre os leitores que escrevem para o jornal. Então a gente está aí pensando em algumas coisas, em breve vamos ter também essa novidade. Não só isso, a entrada Não só dos isso, a anúncios entrada. do Google
vão exigir uma mudança na geografia. A gente não põe mais time interno na primeira página, porque não dá tempo. Porque não tem mão de obra para fazer isso, não dá tempo. A gente concentra no post, no comentário. A nossa carta de intenções ali, quem somos, aquela do início, que falava até disso, fica para o registro histórico, né? Eles queriam fazer, mas quem sabe até um dia, se a gente tiver mão de obra, a gente volta à ideia original, mas nesse momento realmente está difícil. Mas de qualquer maneira, está tão movimentada a área de comentários, e é tão lida, né? Porque quando você olha assim, o que está sendo mais lido, muitas vezes são os comentários, né? As pessoas estão trocando ali ideias, e às vezes não só ideias, alguns safanões também. Mas é interessante, eu acho que é um aspecto interessante da internet. Né? Colaborando, gente dando. Exatamente. Notícias também, informações. Exatamente, exatamente. Continuem fazendo isso, por favor, porque a gente não tem muito pastor, né? A gente merece. E aí, de vez em quando, mas muito de vez em quando, a gente também tem que dar uns cascudos aí nos caras que aparecem falando. Você faz isso. Não, você faz sim. Você faz escondido, mas você faz. Você faz. Mas a experiência está muito interessante, né? Muito desgastante, mas muito interessante. Vão dormir. É isso. Não, vão dormir nada. Vamos fazer a newsletter aí agora. Tchau, querido. Abração, tchau. Tchau.